Terra. Eu sou a Terra. Eu tenho mil caras e mil cores. Eu sou de cor preta, amarela, branca, vermelha, dourada. Nos meus momentos de raiva, sou cor de fogo. Sou por vezes firme, por outras frágil. Nos desertos, torno-me infinita. Abraço o céu quando me torno montanha. Eu sou nómada, exploradora, viajante. Às vezes tenho vontade de me evadir. Então, transformo-me em pó para dançar com os ventos. Com o homem, tenho uma relação especial. Os vossos filhos vêm ao meu encontro nos seus primeiros passos. Os antigos vêm ao meu encontro para o seu eterno sono. Eu ofereço-vos flores, plantas, árvores das quais saboreiam as frutas. E aspiro a um retorno desta relação nobre e magnífica que foi outrora a nossa um dia. Eu sou a Terra.